Senhores vereadores, por gentileza, tomarem seus lugares, colocar a presença. Boa noite a todos. Invocando as bênçãos e a proteção de Deus, a Câmara Municipal de Paulínia dá início aos trabalhos desta sessão. Ordem dos trabalhos para a 24 sessão ordinária, a ser realizada no dia 23 de dezembro de 2014, terça-feira. Solicito ao senhor Secretário que faça o controle de presença dos senhores vereadores. Todos os vereadores se encontram os presentes. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das correspondências recebidas. As correspondências se encontram na secretaria à disposição dos vereadores. Peço ao senhor secretário que faça a leitura das emendas e indicações. Número 1033, do vereador Marquinho Ferela, sugere ao Executivo a colocação de placas de aviso e orientação à população quanto à proibição de. Piquenique e banhos na Bica da Mina d'Água, no bairro Cascata, região nordeste da cidade. Número 1034, vereador Marquinho Fiorella. Propõe ao Executivo estudos visando a instalação de semáforos com funcionamento à base de energia solar nos cruzamentos das vias públicas do município. Número 1057, do vereador Marquinho, Fiorella, Marquinho da Bola. Sugere ao Executivo recapeamento asfáltico na rua Desolina Amadeu Fiorini, no bairro Bom Retiro. Número 1058, do vereador Marquinho da Bola, que propõe ao Executivo policiamento próximo às vielas e, e atrás da Igreja Matriz durante o evento Natal das Luzes. Número 1059, do vereador Zé Cuco, sugere ao Executivo o prolongamento das ruas do Residencial Vida Nova, interligando a Avenida Engenheiro Roberto Mangue. Número 1060, do vereador Zé Cuco, Propõe Executivo estudos para a criação de unidade móvel de saúde para a realização de exame de mamografia. Número 1061, do vereador Zé Coco. Sugere ao Executivo estudos para a redução de jornada de trabalho dos servidores públicos municipais cozinheiros para 30 horas semanais. Número 1062, do vereador Zé Coco, solicita ao Executivo a atualização das normas de funcionamento do Centro de Controle de Zoonoses em consonância com os mais recentes adotados pelo Sistema Único de Saúde. Número 1063, do vereador Tiguila Paz, sugere ao Executivo que o Campeonato Esportivo do Município vote a ser organizado e realizado única e exclusivamente pela Secretaria Municipal de Esportes e Recreação, conforme especifica número 1064, vereador Tiguela Paz, propõe executivo junto ao setor de engenharia de tráfego da prefeitura para que verifique-se o tempo das três fases verde, amarelo e vermelho dos semáforos instalados nas principais vias da região central da cidade, que estão de acordo com o fluxo de carros em cada local. Antes de passar a palavra aos vereadores, eu gostaria aqui de cumprimentar a presença do senhor Cícero Luiz de Brito, nosso secretário de Segurança Pública, e também do senhor Paulo Mota, secretário da de Defesa Civil. A palavra está livre aos vereadores que quiserem fazer uso. Vereador Dr. Fábio Valadão. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente. Do boa noite. Senhor Presidente, gostaria, antecipadamente, estamos chegando aqui, talvez numa das datas mais importantes do ano, se não a mais importante, que é o Natal, fazer uma reflexão com os colegas, com o público presente, aquelas pessoas que também estão nos assistindo pela internet, que aproveito também para cumprimentar, trazer aí uma reflexão sobre o verdadeiro significado do Natal, né, o nascimento aí de, de Jesus Cristo, e aí é claro que a troca de presentes é importante, a ceia é importante, mas será que que, que nós estamos agindo de acordo com os ensinamentos daquele que, que mudou o mundo para sempre, né? Natal, pelo menos a mim, é uma data que, que faz a gente, pelo menos, ficar um pouco mais sensível a essas questões. Especialmente no que se refere à verdadeira prática da caridade, da fraternidade, da união, do amor, enfim. Então, que, que dentro desta casa de leis, que. Todos os colegas vereadores possam refletir sobre essa data, né? que a gente possa antecipadamente aqui cumprimentar as pessoas para que todos na nossa cidade possam passar um Natal de paz, de harmonia, de união, mas sem se esquecer dos exemplos de, do grande aniversariante e de quem realmente merece toda a honra na noite do Natal. Aproveitando para falar do Natal, senhor presidente, duas situações aqui que deixaram apreensivo, recebi duas situações, duas reclamações por telefone. A primeira delas se refere, não sei se outros colegas receberam também, de uma eventual invasão de cinco casas do, do Residencial Vida Nova. E isso deixa a gente bastante receoso, porque... Teoricamente, ao que me conste, já existem na delegacia de polícia cinco boletins de ocorrência lavrados e, segundo um especialista em segurança pública consultado, me parece que tem outros outros tantos imóveis na iminência de sofrerem o mesmo problema. Então veja, nós estamos aqui no final do ano, recesso no poder público municipal. Teoricamente, repito Teoricamente, há um afrouxamento aí da, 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 da fiscalização. Então, gostaria de, de trazer esse assunto à discussão, chamar a responsabilidade, os poderes constituídos, né? o prefeito municipal, a guarda e também a polícia militar, porque se eventualmente essas invasões forem verdade e se eventualmente essa iminência de outras invasões também acabarem acontecendo, mais um empreendimento habitacional, que era para ser uma coisa sublime, que era para ser das pessoas receberem a sua casa própria, com paz e tranquilidade, podem ser manchadas, infelizmente, por atos de ilegalidade. Aproveito também, senhor presidente, para trazer aqui uma reflexão para os colegas em relação. A, a, aos nossos funcionários públicos e aproveito também para chamar a atenção aqui do presidente da comissão da, da, de assuntos relacionados a funcionalismo, Edilcinho, e até saber se é possível a gente fazer um ofício conjunto, enfim, para saber a real situação dos cofres municipais para fazerem o pagamento no, no próximo dia 8. Entendo que não apenas a mim, mas. Com certeza, diversos outros colegas devem ter sido procurados por funcionários preocupados, não com o um atraso, porque nós sabemos que, ao que tudo indica, a legislação permite o pagamento até o dia 8, mas não se sabe se alguma vez na história o pagamento foi feito aí no último dia do prazo. Então, os nossos funcionários estão hoje passando o final do ano sem o habitual recebimento. Dos valores que, pelo menos desde que eu me entendo por gente, era recebido normalmente. E, ao que me consta, grande parte, se não 100% dos funcionários do município deixaram de receber de forma antecipada, como era habitual em todos os anos. Então, apenas para deixar claro o meu desejo de Feliz Natal, mas essas duas situações muito delicadas. Que chegaram ao meu conhecimento, e se o ainda líder do governo, mas nosso futuro presidente aqui, o Sandro, tiver alguma informação a respeito, gostaria de ouvi-lo também. Por hora só, senhor presidente, boa noite, e retomamos aqui, porque a pauta é bastante longa e a gente tem bastante assunto para discutir. Obrigado. Doutor Gustavo cola com a palavra. Boa noite, presidente, boa noite, demais, demais vereadores. Boa noite às autoridades presentes, boa noite ao público presente. Eu queria apenas aqui, presidente, deixar um Feliz Natal a todos os vereadores, todos os colegas pelo ano que se passou. Foi um ano muito bom, com algumas turbulências, mas chegamos ao final do ano todos aí, né? Todos bem. E também desejar um Feliz Natal a todos que estão aqui presentes, ao público, às autoridades também. E um feliz Natal a toda a população de Paulina que está nos ouvindo e nos vendo aí pela, pela internet. E desejar que seja um Natal junto com o Papai, Papai do Céu, o Senhor Jesus, e que ele traga muita prosperidade, muita paz, muito amor a todos os lares do nosso município. É o que eu desejo de coração. Um grande abraço a todos e uma boa noite. Vereador, Dr. João Mota. Boa tarde, presidente, vereadores, vereadoras, população presente, autoridades, militantes partidários, principalmente meus companheiros do Partido dos Trabalhadores aqui de Paulínia, as pessoas que nos assistem pela internet, funcionários desta casa, membros da Guarda Municipal, saúdo a todos. É, eu queria. Antes de adentrar posteriormente às questões de extrema importância que nós vamos tratar aqui hoje, falar de uma preocupação que me foi trazida nessa semana por um grupo de trabalhadores de Paulínia, em relação à contratação da mão de obra na área da Petrobras. Fui procurado por um grupo de trabalhadores especializados na montagem. E que reclamam que muitas vezes trabalhadores de fora são contratados em detrimento dos trabalhadores aqui da cidade. Muitas vezes a justificativa é que a cidade não tem mão de obra especializada, mas isso não é verdadeiro. Há sim mão de obra especializada. Então, quero pedir o apoio dos colegas. Eu já estou nessa empreitada juntamente com os trabalhadores de Paulínia. Para que a gente cobre das empresas que vêm prestar serviço na Petrobras, que dê prioridade à mão de obra da cidade. E para isso, a gente tem que buscar os esforços através de encaminhamento de indicações, de leis, de requerimentos, através de cobranças junto a essas empresas e a própria gerência da Petrobras. Então. Eu manifesto o apoio aos trabalhadores de Paulínia, no sentido de que nas obras da Petrobras seja dada prioridade à mão de obra da cidade e peço apoio aos colegas, eu sei que isso já foi tratado outras vezes aqui. Lembro de já ouvir o colega Tiguila comentar algo a respeito, sei que o companheiro Custódio também já está preocupado com a questão, então Peço o apoio de todos para que a gente faça valer os direitos dos trabalhadores de Paulínia. Posteriormente também, diante da pauta recheada de projetos importantes para a cidade, eu vou me manifestar oportunamente. Obrigado. Passaremos então a segunda parte, ordem do dia. Oi. Ah, pois não. Quem pediu primeiro? Vereadora, pois não. Eu não pedi primeiro, mas pelo cavalheirismo, muito obrigada. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. Boa noite, autoridades presentes. Boa noite, população. Eu quero abrir a minha fala para fazer coro ao pagamento do funcionário público no quinto dia útil. No... Essa previsão nós já discutimos, eu acredito assim. Passou pela Câmara de Vereadores a lei orçamentária para aprovação para o ano corrente. No ano corrente, nós aprovamos lá, inclusive, folha de pagamento. Nesse mesmo ano corrente, nós não tivemos notícia de novas contratações nós não tivemos notícia de nenhuma calamidade pública, nada que tivesse ocorrido para que esse dinheiro que já estava aprovado no orçamento e reservado tivesse escasso para não falar desaparecido e não está efetuando o pagamento do funcionário público no fim do mês. A pergunta que fica é: o quinto dia útil Entendo eu que poderia ser realizado se se tratasse do mês de agosto, setembro, outubro, novembro. Mas como que nós vamos fazer um pagamento no mês de janeiro, usando verba do ano que vem, sendo que esse ano já foi aprovada essa verba para pagamento? Isso nos leva a crer que quando chegar no fim de dezembro, nós teremos de novo essa lacuna de falta de dinheiro para pagamento de funcionário público. A pergunta que não quer calar é onde foi esse dinheiro em que foi usado, que essa Câmara não teve notícia. Outro fato é o recesso. Eu fui procurada por professoras da EMEI, questionando, professoras não, monitoras da EMEI, questionando que a Secretaria de Educação está em recesso, a creche está em recesso, mas ela está tendo monitora e está tendo professor. E na EMEI o professor entrou de recesso e as monitoras ficaram no atendimento das crianças com atividades que não são pedagógicas, é, atividades diversas. Por essas monitoras, que tem monitoras que são concursada monitoras, tem monitoras que são desvio de função, e sendo que a creche e a EMEI e qualquer outro setor da educação, ela está lá na LDB como instituição educacional, e se tem aluno na creche, tem que ter, tem que ter professor, como está tendo. E se tem aluno na EMEI, teria que em tese ter professor e não tem professor. Fui buscar informações, infelizmente na promotoria também está de recesso, só tem o plantão judiciário da cidade judiciária, que é próximo aqui, Campinas, e tentei levar essa orientação junto à Secretaria de Educação, mas a Secretaria de Educação também está fechada funcionando apenas com plantão. Deixei recado para falar com o diretor de Educação e não obtive retorno. Então, estou dizendo aqui para que todas as pessoas, todas as monitoras que me procuraram no gabinete, tenham ciência que eu corri atrás, mas infelizmente nada pôde ser feito. A justificativa é que tem um TAC, e o TAC fala que não precisa ter professor. Quem fez esse TAC, também não, não sei quem foi, se foi dessa administração, ou se foi a administração anterior, mas o que chama atenção é. É a contrariedade à LDB. Criança tem que ficar na creche EMEI, primeiro grau, segundo grau com o professor. E só o professor da EMEI está em recesso. Então fica aqui é, essa palavra e vou encerrar essa primeira parte desejando a todos um feliz Natal, que o espírito natalino do Renascimento. Realmente traga um renascer de esperança, um renascer de fé, um renascer de amor, um renascer de boa vontade entre todos, e que nós cheguemos ao ano que vem com motivos para comemorar e com motivos para ter orgulho, inclusive no direcionamento da cidade. Boa noite, Feliz Natal, Feliz Ano Novo a todos, vereador Santo Caprino. É, boa noite, senhor presidente, senhor vereadores e vereadoras, público presente, o secretário Cícero, o secretário Paulo Mota, a imprensa presente, a todos os ouvintes pela internet, a população presente, os presidentes de partido, cumprimento a todos. É, eu vou tentar ajudar só alguns companheiros meu. A, a questão, Valadão, a questão da, da ocupação houve ontem, tá? É, mas foram tomadas todas as providências pela guarda municipal, pela junto com a polícia civil, e foi resolvido. E todos os problemas que vêm acontecendo, a nossa guarda vem atuando em cima, né, e vem evitando que isso é, a, a, isso ocorra em todas as cidades, infelizmente. Mas aqui a nossa guarda tem trabalhado em cima, junto com a polícia civil, com a polícia militar, e tem sido resolvido. Então assim no, no, a, a nossa a nossa segurança está bem atenta a tudo isso e já foi resolvido. Em relação à a, a, a questão da, da educação, vereadora, a, a informação que eu tive é sobre o TAC mesmo. Estou passando a informação que eu tive, tá? É, que existe um TAC, que já vem faz tempo, e segundo a informação que me passaram, que não, é, esse trabalho é só monitora, porque não tem trabalho pedagógico. Então, eh, eles se enquadram dentro da lei, estão fazendo o serviço direitinho, conforme o TAC está pedindo e conforme a lei pede. Eu estou passando o que me passaram, tá? para poder tentar ajudar. É, e acho que, por enquanto, é só, presidente. E meu Feliz Natal deixo o final. Obrigado. Vereadora Semesa, não? Vereador Zé Coco? Boa noite, senhor presidente. Vereadores, vereadora público presente, imprensa presente, guarda municipal, guarda militar, secretários, diretores, público que está sempre presente na sessão, prestigiando os vereadores, o nosso trabalho, e o público de casa que está na internet. Gostaria, senhor presidente, de parabenizar também a equipe Mavericks pelo vice campeonato, primeira taça de flag futebol. Americano, foi a primeira vez e foi um sucesso. Esperamos que o ano que vem seja bem melhor. E também gostaria de desejar a todos que estão presentes e aqueles que estão ouvindo um feliz Natal, um feliz ano novo, que Deus abençoe a cada um. Agradecer a minha equipe de trabalho, do gabinete, aqueles que me apoiam, aqueles que acreditam, aqueles que confiam em mim e aqueles que sabem que eu estou dia a dia, hora a hora, minuto a minuto trabalhando para honrar o voto que confiaram em mim. E um feliz Natal, um feliz Ano Novo a todos. Uma boa noite a todos e uma boa sessão para todos nós. Vereador Danilo Barros. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Boa noite ao público aqui presente. Em nome ali do Bruno Galieta, cumprimento a minha equipe, que se encontra presente, a todos os munícipes aí, que nos assistem pela internet, uma boa noite. Primeiramente, quero agradecer, não pude fazer isso na sessão passada, mas agradecer a todos que compuseram a mesa diretora no primeiro biênio, presidente aí, Fiorella, é, segundo secretário Tiguila Paz, primeiro sec secretário Dilcinho. É, valeu ter trabalhado aí com vocês. Foi um biênio complicado, não foi fácil. Em um ano nós diplomamos dois prefeitos, né? E no segundo ano também o presidente teve que assumir ali por diversas vezes a prefeitura. Foi um biênio conturbado, complicado. Politicamente assim, pessoalmente, foi um grande aprendizado político para mim, não há dúvida, para a cidade foi péssimo não foi bom para a cidade mas agradeço por ter na minha primeira gestão no meu primeiro biênio ter sido empossado aí como vice-presidente da câmara espero que nos momentos em que pude fazer algo aqui pela casa espero ter correspondido quero desejar aqui é, um segundo biênio para nova mesa diretora de sucesso que possa fazer pela Câmara, cada vez mais. Conversei, pude conversar com o Sandro Caprino sobre meu projeto Paulínia 2024, que foi o único objetivo do meu gabinete, do meu mandato, que a gente não conseguiu colocar em prática nesse ano. Mas apesar de, das crises políticas, é, minha equipe, o gabinete, ainda sai com um saldo positivo. Atendemos bastante pessoas. Eu sei que existe ainda mais uma sessão. Mas eu aproveito para falar hoje aqui, agradecer às pessoas que contribuíram com o meu mandato, que procuraram o meu gabinete, a todos vocês, Feliz Natal, a todos os vereadores aqui, Feliz Natal, para todos que eu pude compartilhar aí esse ano de amizade, de trabalho, de lutas. Desejo que no ano que vem a gente tenha é, motivos cada vez mais para ajudar a nossa cidade a avançar. Então, são essas minhas palavras de início. Depois, nas, nas votações da segunda parte da ordem do dia, terei algumas coisas para comentar. Obrigado, senhor presidente. Quero agradecer também a presença da Guarda Municipal de Paulínia, da Polícia Militar, toda a imprensa aqui presente, enfim, toda a população aqui. Obrigado a todos. Passaremos, então, a segunda parte da ordem do dia. discussão única e votação de solicitação do executivo sobre a tramitação de regime de urgência do projeto de lei complementar número 3 de 2014 do executivo que dispõe sobre a planta genérica de valores, institui valores para a base de cálculo do valor venal, alíquotas isenções e forma de cálculo para efeito de lançamento do IPTU e taxas de serviço e altera o artigo 152 da lei complementar número 16 de 30 de dezembro de 1999 e da outras providências. Solicitação e tramitação do regime de urgência de lei complementar 3 14 do executivo está, está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Regime de urgência foi aprovado por oito votos favoráveis, com seis votos contrários. Segunda discussão do projeto de lei número 3 de 2014, do Executivo, que autoriza o Poder Executivo a outorgar a cessão de uso de área pública para ampliação da estação de tratamento de água do município de paulino e da outras providências. Com emenda aditiva número 1, do vereador Edilson Rodrigues, aditiva número 2, do vereador Lucas Zelato, e aditiva número 3, do Executivo. E aditiva número 4 do vereador Marquinho Fiorella, pareceres número 179 e 188 da Comissão de Justiça favorável, número 211 da Comissão de Finanças favorável, com voto contrário da vereadora Ângela Duarte, e número 221 da Comissão de Obras favorável. O projeto de lei número 3, barra 2014, do Executivo, está em discussão. Com a palavra a vereadora Ângela Duarte. Presidente, colegas vereadores, o meu parecer foi desfavorável, tendo em vista que a notícia de que não houve a, a renovação do contrato da SABESP no município, inclusive não tem juntada aqui no, no protocolo, que é objeto desse projeto de lei. E como eu disse na sessão anterior, quando nós começamos a discutir isso, eu não votaria por conta de como nós vamos fazer uma concessão para a Sabesp. Primeiro, pelo contrato que a Sabesp está sem contrato com o município. Segundo, todos os focos que foram de discussão, excetuando segundo o segundo vereador do Caselato, a parte de Betel que está se tomando providência, mas o mau cheiro, a condição de esgoto subindo ali para ir para o Monte Alegre Jardim Primavera no bairro Jardim Europa a próprio pedaço da Avenida José Paulino Jardim Leonor entrada continua tudo do mesmo jeito e na discussão uma reunião que teve com a Sabesp a Sabesp disse que essa concessão seria para reflexo daqui cinco anos e como eu disse na reunião da Sabesp a necessidade de solucionar o de hoje e pensar nos cinco anos depois. Então, o meu voto é desfavorável, pautado nesses argumentos levantados. Vereador Doutor Fábio. Senhor presidente, colegas vereadores, posicionamento até bastante claro e objetivo, apenas para afirmar e ficar registrado aqui o seguinte. Uh, adianto o meu voto contrário, uma vez que eu não tenho absolutamente nenhum motivo para confiar na SABESP. Desde que eu era assessor nessa casa, eu ouço vereadores falarem da SABESP. Tive a oportunidade de, como assessor presencial, uma CI para averiguar se os problemas existentes em relação à SABESP. Tive oportunidade, depois, agora recentemente, como vereador, participar de uma reunião com os mais altos cargos da Sabesp aqui, onde eles falaram que iam minimizar o mau cheiro ali da, da, da região do antigo clube de rodeio, ali também da, da região do esportivo e mais uma vez não fizeram absolutamente nada. Na mesma reunião, eles foram cobrados pelo companheiro do Caselato. Em relação aos problemas existentes em Betel, falaram que seria tranquilo de resolver, que já estava na iminência de resolver, e mais uma vez a Sabesp não fez absolutamente nada. Então não me sinto confortável, especialmente porque é uma empresa que até a data de hoje não mostrou ao que vem em Paulínia. Absolutamente todo o cronograma esperado da Sabesp para nossa cidade está. Atrasado. Então, em decorrência do descaso dessa empresa com a nossa cidade, em decorrência das inúmeras, is, os inúmeros comprometimentos que, essas que essa empresa teve, tanto conosco quanto com a nossa população, eu adianto meu voto contrário à concessão da área para a SABESP. Vereadora Dilcim, com a palavra. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. Boa noite, secretários, autoridades presentes, Guarda Municipal. Comentar o público presente, nome do meu amigo Mauro Torres, a imprensa, em nome do Alexandre, do Twin. Eu gostaria de justificar meu voto favorável e falar sobre a minha emenda. Para solucionar essa situa situação, eu coloquei minha emenda no artigo 2, vou ler só um pedaço dele para vocês. Artigo 2: A outorga autorizada pelo artigo 1 dessa lei efetivar-se-á. Sem a realização de procedimento licitatório, devido à existência de interesse público devidamente justificado, nos termos estabelecidos pelo artigo 1, pelo parágrafo 1 do artigo 10 da Lei Orgânica do Município, desde que comprovado: A. Realização de obras para instalação e interligação de esgoto na rua Geopiva; B. Interligar o esgo a rede de esgoto do Parque da Represa e C, realizar obras e melhorias para solucionar o mau cheiro da Avenida Antônio Batista Piva, nas imediações do supermercado Calegares e a Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério Madureira. Então foram eram as solicitações que a gente tinha no gabinete. Com, completei o projeto com essas solicitações que tinham comigo. O parabenizar o Zelato também, que também fez a mesma situação em Betel, e o Marquinho Fiorella, que também colocou a mesma emenda por os bairros patropia e Bela Vista, e por esse motivo eu votarei favorável ao projeto. Vereador Sandro Caprino. Senhor presidente, é, eu só queria tentar, não vou entrar na discussão de quem gosta ou não, nem a respeito todos os companheiros, né? Questão do trabalho da Sabesp se é ruim ou não, e também não vou entrar na questão legal se, se, cada cada juri tem um entendimento a questão do convênio. Mas uma coisa é, é séria, nós estamos passando uma crise muito grande, apesar que graças a isso está chovendo agora, mas nós sabemos que essa chuva não vai resolver o problema. hoje, hoje o tratamento, é, se não me engano, é 400 litros por segundo. com, com essa sessão e, e com a obra que vai ser feita, vai ser dobrado, né, o, o tratamento de água do nosso município. e eu acho que essa questão vai ser muito importante pela crise que nós estamos passando. e também não podemos esquecer que graças a uma obra da Sabesp ah, Há um tempo atrás, Paulínia não foi afetado pela falta de água, pela barragem que foi feita. Né? Não estou entrando em discussão, respeito a todos, os companheiros, né? mas eu acho que nós não podemos é, perder essa oportunidade de tentar avançar mais e tomar cuidado para não termos problema com água no futuro. É só isso, senhor presidente, meu voto é favorável. Vereador, doutor João Mota. É, em relação a esse projeto aí, eu meu companheiro Cristos, a gente conversou bastante e apesar de críticas que temos e ressalvas que temos em relação a Sabesp, pensando no serviço essencial que ela tem que prestar e pensando na população, apesar reforçando de todas as críticas que a gente tem em relação a Sabesp, não só o trabalho desenvolvido em Paulínia, mas como o trabalho desenvolvido em todo o estado de São Paulo, mas no caso específico, pensando na nossa população de Paulínia, a gente vota favorável. Vereador Zé Coco. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadora, público presente, ouvindo, o povo que está assistindo nós pela internet. Estive essa semana. No João Aranha, precisamente onde estão aquelas caixas enormes de água, que estão lá ao lado, deve ser reservatório de água para reservar água para o nosso município. Vou dar um voto de confiança. Vamos olhar para frente, estou olhando para frente. Hoje aquela área já está sendo utilizada pela Sabesp. Então, voto favorável e vamos cobrar melhor para a nossa população. Então, vamos dar um voto de confiança. Estou dando. Não vou olhar para trás, vou olhar para frente. Estarei em cima, cobrando, junto com o Executivo. Obrigado, senhor Presidente. Vereadora Semesa, não? Boa noite a todos. É, boa noite, vereadores. É, gostaria de cumprimentar, no nome do nosso sempre presidente desta casa, Jurandir Matos, vice-prefeito da nossa cidade, em nome do vereador Jurandir Matos, sempre. É, presidente, gostaria de dizer meu voto favorável, parabenizar o vereador Edilcinho pelas emendas que foram feitas, que era de todos os requerimentos que eu já tinha feito, vereador, você, na verdade. Foi fez as emendas é, com muita propriedade. Acho que nosso dever aqui nessa casa é cobrar e fiscalizar. Então, também estou dando não só um voto de confiança. A Sabesp sabemos de tudo o que acontece desde quando, na verdade, éramos crianças, que a Sabesp está aqui, ou bem antes disso, e já ouvimos nossos pais reclamar da Sabesp. Mas acredito que estamos aqui para votar. No sim e no não, e temos que, na verdade, dar um voto de confiança como legisladores. Meu voto é favorável, presidente. Obrigado. Quero cumprimentar aqui também a presença do ex-vereador e presidente dessa casa, Jurandir Matos, também o ex-vereador dessa casa, Rubens França, e também o ex-vereador desta casa, conhecido carinhosamente como Caxambu. Vereador Tigüila, com a palavra. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas vereadores, vereadoras, toda a população presente, a que está em casa assistindo pela internet. Eu vou acompanhar os colegas vereadores, é, Dr. Fábio e vereadora Ângela, pois eu não acredito na, na empresa, não acredito na Sabesp. Ela, há mais de um ano atrás, ela fez uma reunião com esta casa e ela não cumpriu com, com o que tinha a palavra a com esses vereadores. Então, eu compreendo os outros colegas que estejam aprovando o projeto. Também parabenizo a, aos vereadores do Caselato e de Ucinho pelas emendas. Mas esse vereador que não vai a favor dessa empresa. Muito obrigado. Vereador Danilo Barros, com a palavra. Senhor presidente, antes também de falar minha posição. Quero saudar aqui o Ângelo, representando a Sabesp. Por sinal, nós temos muita afinidade, até conversando bastante em relação à Sabesp aqui na cidade, a experiência que ele tem no seu trabalho ali há anos. É, minha primeira ação aqui na Câmara Municipal foi convocar aqui os diretores da Sabesp. Acho que todos se lembram. E aqui foi falado de algumas ações a curto, a médio a longo prazo. Eu lembro bem que a gente tem anotado lá então não era tudo que seria resolvido assim da noite para o dia. E muitas das coisas, inclusive o cheiro ali na área da, da, da igreja, Antônio, naquela rua, na Avenida Antônio Batista Piva, o que dependia da Sabesp comprar, que seria as tubulações, ela já tinha comprado e tinha um estoque, que a gente já foi até lá ver. Precisava de uma ação da prefeitura, que era uma ação em conjunto, e a prefeitura que não tinha entrado com, com a ação e ter feito a parte dela. Obviamente, existem muitas falhas na SABESP. Existem também alguns acertos, como esse que o Sandro citou, que não faltou água em Paulínia por causa da, de uma ação da SABESP antecipada. E também é, não tem mais hoje falta de água em Paulínia. Eu lembro uma época que faltava água na cidade. Então, foi um avanço que deu hoje. Eu não, não vejo reclamação de falta água no Monte Alegre, falta água ali no Morro Alto. Então, também vou dar um, um voto favorável a Sabesp, continuar cobrando o Marcelo, que sempre foi acessível a essa casa, sempre que a gente chama, ele, ele prontamente nos atende, e a parabenizar aqui as emendas do vereador do passou da hora ali de ter uma ação no bairro Betel, a do Edilcinho, nesses pontos que ele citou, continuar cobrando a Sabesp, essa vai ser a nossa, a nossa função. Então, meu voto é favorável também, senhor presidente vereador Custódio Campos. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores, vereadoras. Boa noite a todos e todas que nos assistem, presencial ou pela internet. Seguindo o voto do meu colega vereador Dr. João Mota, voto favorável. Tenho entendimento que essa Sabesp não cumpre com as suas obrigações aqui no município, mas na maioria dos municípios no estado de São Paulo, isso não é um mérito aqui da gerência local, mas é uma política de desmando do governo do estado, que não tem atendido a contento os serviços públicos em todas as áreas. No entanto, é, entendemos que, sendo o serviço de água e esgoto uma atribuição do município, a Sabesp caso no futuro o um rompimento do, do contrato do convênio com a com a empresa o, todo o patrimônio doado cessionado reverte para o município então a gente está fazendo essa sessão caso resolvamos não renovar o contrato com a Sabesp eu acho que acho é muito difícil mas caso acontecesse isso esse patrimônio voltaria para o município como todos os outros bens e imóveis da, da, da empresa. E, com certeza, o aumento da, da reserva de água dará uma tranquilidade para a nossa população. Então, meu voto é favorável, seguindo o voto do meu colega, doutor João Mota. Com a palavra, o vereador doutor Gustavo Etecola. Boa noite, presidente. Eu só queria aqui esplanar deixar que o meu voto é favorável ao projeto. Como já foi dito por alguns colegas, apesar da situação, apesar de algumas dificuldades, algumas coisas que não precisam ser acertadas em questão da SABESP, mas como também foi dito já por outros colegas, essa área já é ocupada pela Sabesp. Nós estamos apenas acertando esta situação. Caso isso não ocorra. A gente corre o risco de ter problemas na questão da distribuição de água no nosso município. Então, para evitar problemas na distribuição de água no nosso município, para que possa haver falta de água em algumas casas, o ideal é que seja votado, seja votado favorável. Discordo com os colegas que são contrários, porque, na atual situação, para evitar o prejuízo para a nossa população na questão da distribuição de água, Aí nós, somos, nós temos que votar favorável ao projeto, pensando na qualidade da água, na qualidade da distribuição da água para a nossa população. É o que eu tenho a dizer. Uma boa noite. Vereador João Mota. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. É, público presente. Né? É, eu Também quero, pensando no futuro de Paulínia, pensando no povo de Paulínia, meu voto é favorável também. Obrigado. O projeto está em votação. O projeto foi aprovado com 12 votos favoráveis e 3 votos contrários. Passaremos a discussão da emenda aditiva número 1 do vereador Edilcinho Rodrigues. Ninguém querendo fazer da palavra, eu coloco, pois não, o vereador Dr. Fábio. Senhor presidente, até agora, pra já aproveito e me manifesto de todas as emendas, já que tem uma emenda do Edilcinho, uma do senhor e uma do Dodu. Então, já aproveito e me manifesto em todas. Então, marquei meu convencimento com absoluta convicção contrária, porque definitivamente essa BESP não me passa confiança alguma, respeitando absolutamente o posicionamento de todos os colegas. Como o projeto foi aprovado, nada melhor agora, nesse momento, do que votar favoravelmente as emendas. Então, aproveito nesse momento para parabenizar ao Fiorella, ao Edilcinho ao Duca Zelato pela, pelas emendas realizadas. Espero que pelo menos as emendas que agora vão fazer parte da lei, essa empresa possa respeitar. E, e a gente espere e aguarda ansiosamente para que, e, e com qualquer pessoa da cidade, que a gente fale, a insatisfação é plena e geral dessa Sabesp. Então, que pelo menos com essas emendas em si viabilizadas, certamente vão trazer um ganho razoável a toda a população. Então, já declaro. Favoravelmente meu voto em todas as emendas. Vereador Dr. Gustavo. Presidente, só para reforçar o que o colega Valadão falou, queria parabenizar os colegas aí, o Eudilho, do Caselato e o próprio presidente Fiorella, pelas emendas que eu sei, tenho certeza que são importantes, que seria mais do que uma cobrança, já, né? A essa instituição para que algumas coisas que vem acontecendo no nosso município, que já vem, que essa casa vem solicitando há muito tempo, seja cumprida. Então, desde já, meu voto é favorável. Parabéns aos vereadores aí pelas, pelas emendas. Vereador Zé Coco. Senhor presidente, gostaria também de parabenizar o vereador do Caselato, vereador Fiorella, presidente desta casa, também o senhor Rodrigues já é uma reivindicação e um sofrimento de muitos anos da população. Espero que a Sabesp solucione o mais breve possível esse problema que vem afetando nossa população, principalmente na redondeza desse, que nem a igreja a igreja assembleia, aonde tive um amigo, ele faleceu e não viu esse problema resolvido. Então espero que agora Seja resolvido esse problema que o povo sofre. Muito obrigado, senhor presidente. Uma boa noite. Vereadora Angela Duarte. Quero deixar os meus parabéns ao presidente, aos colegas Edilcinho e ao colega do pelas emendas. Também votarei favorável às emendas, tendo em vista que a concessão passou. E. Vou só discordar num tópico. né? A gente não pediu nenhuma solução da noite para o dia. Na verdade, a Sabesp está há mais de 20 anos no município. O mau cheiro de todos as, as, os pontos levantados estão aí, no mínimo, há 15 anos. Então, ela já teve tempo hábil suficiente para consertar, mas, infelizmente, não fez. O serviço que ela tem feito de 2004 para cá de tratamento do esgoto, lesou em mais de 10 anos o um munícipe paulinense que pagou esgoto sem ser tratado. Então espero que agora com as emendas tornando-se lei, que cumpra, que cumpra a nossa parte de cobrar para que seja cumprido, nós faremos, mas que a aprovação dessas emendas não fique como letra morta em mais uma mais uma lei. Então vou votar favoravelmente que, frisando que não precisaria de estar na lei para a Sabesp cumprir a sua obrigação. Ela deveria por si própria já estar cumprindo a sua obrigação. Mas se a lei forçará, nós vamos aguardar para ver. Então meu voto é favorável às emendas. Vereador Artigo Ilapaz. Senhor presidente, também Acompanharei os colegas em respeito aos vereadores com as suas emendas, então já deixo aqui declarado o meu apoio e parabenizo aos vereadores né, com as suas emendas, tanto para o BTL, para a região da, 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 da Avenida Antônio Bastida Piva, do Maucheiro, ao presidente Fiorella, que fez a emenda para, para a situação lá da região do Patropi e do Bela Vista. Então, parabenizo os colegas e acompanho, e, e sou favorável às emendas. Vereador Danilo. Senhor presidente, mais uma vez cumprimento aqui os vereadores que fizeram as emendas, parabenizando, dizendo que sou favorável no projeto, favorável nas emendas, e sabendo avaliar o que é a curto, a média e longo prazo, sabendo que existem muitas falhas, vão continuar cobrando, mas saber reconhecer também aquilo que vem sido avançando, avançado. Então, essa é a minha posição em relação à SABESP. Então, parabéns aí, presidente Edilcinho e o senhor aí do caselato Alimbetel. Betel. A emenda aditiva número 1 um está em votação. Emenda número 1 um foi aprovada por unanimidade. Coloco em votação a emenda aditiva número 2. Voto? Tipo, não tá saindo, aprovado, Sandro. Número 2 foi aprovado por unanimidade. Coloco em votação a aditiva número 3 do vereador Duca Zelato Não, perdão, de minha autoria, do Duca Zelato foi a 2. Vereador Sandro, favorável? Aprovado por unanimidade. Coloco em votação a emenda aditiva número 4. Agora sim, de minha autoria. A 3 foi do Executivo. Vereador Custódio vereador Dr. João Mota, aprovado por unanimidade. Segunda discussão do projeto de lei número 35/2014 do executivo que dispõe sobre alteração da lei número 3010 de 31 de agosto de 2009, que trata da reorganização parcial da estrutura organizacional administrativa da Prefeitura Municipal de Paulina e das outras providências. Com emenda aditiva número 1 um do Executivo. Pareceres número 144 da Comissão de Justiça, favorável. Número 144 da Comissão de Finanças, favorável. Com voto em separado, contrário da vereadora Ângela Duarte. Número 156 da Comissão de Obras, favoráveis. E número 150, 172 da Comissão para Assuntos Relacionados aos Servidores Públicos, contrário. Com voto em separado dos vereadores Edilcinho, Rodrigues e Tiguila Paz. Projeto de lei número 35/14 do executivo está em discussão. Vereadora Angela Duarte. Presidente, colegas vereadores, eu gostaria de pedir vistas desse projeto de lei, de, devido à sua complexidade, muito embora já tenha passado, inclusive, na comissão de justiça, na comissão de finanças eu gostaria de pedir vistas para estar levantando algumas secretarias que ainda não foram satisfeitas as respostas. Elas não foram atendidas. O pedido da vereadora Ângela Duarte está em votação. Não. O pedido da vereadora Anjo Duarte foi negado por nove votos favoráveis a quatro votos contrários. O projeto, então, está em. O vereador doutor Fábio está em discussão. Senhor presidente, colegas vereadores, hoje nós temos aqui alguns, alguns projetos de lei que tratam da reorganização parcial da prefeitura municipal. Ouvi pelo menos duas pessoas que fizeram um comparativo dos projetos que a gente vai analisar um a um, como o trem da alegria paulinense aqui, né? é, é inconcebível, data máxima vênia e com absolutamente Todo o respeito que cada um dos colegas tem, mas é absolutamente inadmissível se falar em reforma administrativa com o município tendo contratado a Fundação Getúlio Vargas a preço de ouro para que a fundação falasse o que é que o nosso município precisa. Salvo o melhor juízo, e a gente vai narrando um a um, e eu tive grande dificuldade, me reuni inclusive numa sessão passada, que houve o pedido de vista, com o um companheiro Custódio, de entender quantos cargos essas leis estão criando. A conclusão deste desse vereador foi de que apenas nesse, nesse projeto, a PL. 35 de 2014, o início do trem da alegria que vai suceder aqui, está sendo criado 64 cargos comissionados, aproximadamente, pelos meus cálculos, 21 chefias, e não consegui concluir quantos cargos efetivos vão ser criados por concurso público. Numa contagem prévia, Deu próximo de 60 cargos. Repetindo, 28 cargos em comissão, 60 cargos efetivos e 14 chefias. Fragmentando, então, a secretaria de obras em secretaria de obras e serviços públicos. Entendo que talvez fosse melhor uma reflexão do executivo, quem sabe, de descontar. Tratar, então, a Fundação Getúlio Vargas. Porque, se você paga a maior fundação, talvez, do país, para fazer um estudo aprofundado sobre os principais problemas que existem no poder público, mais especificamente, no funcionalismo público municipal, e o executivo, antes da entrega, e eu vou falando um a um tá gente importante assim eu vou abrindo projeto por projeto aqui conforme ele for passando no plenário eu vou narrando um a um é humanamente admissível que ainda vou abrir um parêntese e tive a, a tive o cuidado de me dirigir ao Ministério Público da cidade levantar o termo de ajustamento de conduta Assinado entre o prefeito municipal e o Ministério Público, que para mim era muito claro que proíbe toda e qualquer contratação ou todo e qualquer rearranjo administrativo antes da aprovação do estudo da Fundação Getúlio Vargas. E aí só de cargo comissionado, 64 apenas. Nesse projeto. Nós estamos, até onde eu saiba, no limite orçamentário da folha. Tem um requerimento nesse sentido que não foi respondido. Nós estamos com um problema de pagamento de funcionário que não está sendo feito a contento. Então nós temos todo um, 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 o funcionalismo público hoje, ou grande parte dele, absolutamente desapontado. Com a falta de critério e organização do Ministério Público, e a gente vê em apenas um projeto de lei sendo criados mais de, teoricamente, 80 cargos, que vão onerar de maneira substancial a folha de pagamento. Então, é incumprimento ao termo de ajustamento de conduta, incumprimento. Especialmente ao respeito que o funcionalismo público merece, de ver concluídos os estudos da Fundação Getúlio Vargas, antes que o prefeito municipal entenda por fazer, da sua maneira, um rearranjo administrativo, é que eu adianto o meu voto contrário a esse projeto. Vereador Dr. João Mota. Vereadores, vereadoras, eu entendo que o momento político e o momento financeiro que o município enfrenta não permite o aumento dessa estrutura da transformação de uma secretaria em duas e da criação de novos cargos. Também a necessidade disso não está demonstrado no projeto. Então, manifesto-me contrário ao projeto. Vereador doutor Gustavo Atecola. Presidente, a última vez que esse projeto esteve em pauta nesta casa, eu solicitei vista desse projeto e foi acatada pelos colegas o projeto volta à pauta. E como eu havia dito, eu fiz algumas solicitações direto ao executivo, não foi através da câmara, foi direto ao executivo. E como eu não obtive resposta até hoje relacionada aos meus questionamentos, eu me posiciono contrário ao projeto de lei. O vereador Angela Duarte, com a palavra. Presidente, colegas vereadores, como eu sou uma pessoa muito direta, objetiva e bem transparente, eu não poderia deixar de falar dos dois pesos e duas medidas. Não me lembro até hoje nessa casa de ter votado desfavorável pedido de vistas de qualquer colega vereador. Mas já tive dois pedidos de vistas derrubado nesta casa então eu não poderia deixar de falar da minha insatisfação quanto ao projeto da reforma administrativa a, vou frisar que respeito mas não posso deixar de me pronunciar viu respeito o voto de cada um dos senhores mas quanto ao projeto de lei seria cômico se não fosse trágico porque como que nós podemos Estar aprovando um projeto de lei, sendo que, nesta última quinta-feira, a servidora pública, que inclusive deve ter visitado o gabinete de todos os vereadores desta casa que aqui estavam, Patrícia Pegoraro, ela informou que na quinta-feira estaria indo para reunião no Sindicato dos Servidores Públicos Municipal para unir-se à Fundação Getúlio Vargas para estar tá discutindo a reforma administrativa, como bem dito pelo vereador Fábio Valadão, que está custando uma fortuna aos cofres públicos. Os cargos comissionados em relação aos outros cargos de chefia, em relação ao questionado, inclusive pela servidora Patrícia Pegoraro, que foi informado pelo secretário de Negócios Jurídicos a folha de pagamento está no teto de 52% sendo que o 54% é o admitido constitucionalmente enquanto chegará a folha de pagamento com aumento de todos esses cargos. O salário do funcionário não está sendo pago porque não tem dinheiro. De onde sairá esse dinheiro sendo que no orçamento que daqui a pouco também estará em discussão nessa câmara, ele tem lá 85 milhões destinado a uma PPP. De onde e a arrecadação do município caindo. Detalhe, a arrecadação do município caindo. Então, onde vai ser tirado todo todo esse valor para estar tá pagando todas essas novas contratações? As secretarias de sendo desmembradas, eu me lembro que no passado nós já tivemos várias secretarias que eram desmembradas. Aí volta o projeto de lei para essa casa para unir as secretarias de novo, porque não tinha condição de deixar. Depois existe uma lei federal, como foi o caso da extinção da Secretaria da Criança e do Adolescente, como foi o caso do desmembramento da Secretaria de Educação e Cultura, que inclusive a colega vereadora Cimeia foi diretora na cultura. E tudo isso vindo agora nesse contexto, sendo que nós estamos, como bem dito, a cidade beirando ao caos, ao colapso, que em discussão, inclusive com promotoria pública, já foi suscitado inclusive a interdição do município. Então como que nós vamos fazer com a criação de tudo isso? seria é assim é imoral é imoral vir um projeto de lei para casa é imoral é ilegal vir um projeto de lei para casa você fazer questionamentos ele não ser respondido passar por cima do poder legislativo como se o poder legislativo tivesse aqui brincando e não exercendo o seu papel fiscalizatório do qual nós somos legitimados pelo voto a estar fazendo, não vieram as respostas dos questionamentos, não foi juntado nenhum tipo de dotação orçamentária que fosse plausível para os últimos dez anos que o município aguentasse todo esse dispêndio de valores. Nós não sabemos em quanto custará, e quanto ficará os valores dos cargos comissionados e nem dos cargos de chefia, e o nosso pagamento, me incluo nesse. Total, porque sou servidora pública, não recebo o salário de vereadora, recebo o salário de funcionária pública, e como muitos funcionários públicos que esperavam o seu dinheiro para estar tá passando o ano, virá só no dia 8. Então, eu vou votar desfavorável, porque eu vou dizer não a essa imoralidade essa imoralidade travestida em forma de lei. O projeto está em votação. O projeto foi aprovado por oito votos favoráveis com seis votos contrários. Coloco em discussão a emenda aditiva número 1. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação a emenda. Vereador João Mota, seu voto? Sim. É... Ah, ok. É, a emenda foi aprovada por nove votos favoráveis, com cinco votos contrários. Segunda discussão do projeto de lei 54 de 2014, do vereador Tiguila Paz. Que dispõe sobre a obrigatoriedade das clínicas, pronto-socorros, hospitais e quaisquer estabelecimentos de saúde pública ou privada localizada no município de Paulínia a informarem em local visível o número de pessoas que aguardam o tempo estimado para o atendimento médico, bem como informações sobre as, os plantões médicos. Pareceres número 180 da Comissão de Justiça, número 213 da Comissão de Finanças e número 222 da Comissão de Obras Favoráveis. O projeto de lei número 54 barra 14 do vereador Tiguila está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. O projeto do vereador Tiguila foi aprovado por unanimidade. segunda discussão do projeto de lei número 55 de 2014 do Executivo que dispõe sobre a alteração da lei número 3.237 de 5 de outubro de 2011 que disciplina a criação do projeto cesta de alimentos e variedades sua inclusão no programa Prioridade social e da outras providências pareceres número 199 da Comissão de Justiça número 214 da Comissão de Finanças e número 223 da comissão de obras favoráveis. O projeto de lei número 55/14 do executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer o da palavra, eu coloco em votação. o projeto de lei foi aprovado por 11 votos favoráveis e 3 votos contrários. Segunda discussão do projeto de lei número 59/14 do executivo que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial e da outras providências. Pareceres número 200 da, com da Comissão de Justiça número 215 da Comissão de Finanças com voto em separado contrário da vereadora Ângela Duarte e número 224 da Comissão de Obras favoráveis. O projeto de lei número 59/14 está em discussão. Com a palavra a vereadora Ângela. Presidente, colegas vereadores, já vou adiantar meu voto desfavorável, porque como disse no início, a dotação orçamentária já previa a folha de pagamento, não houve contratação de pessoal, os servidores estatutários afastados e que estão de licença, eh, os que entraram de atestado acima de 15 dias, eles passaram a ser responsabilidade do Paulínia Previ, ou seja, também não está mais onerando os cofres públicos municipal. Na rede de saúde, falta luva de procedimento, luva cirúrgica, falta medicação, tomógrafo, ressonância magnética, três aparelhos de raio-x quebrados. Nós não temos é, a disponibilização de anestésico, as cirurgias eletivas foram suspensas. Essa verba que vem para assistência básica de saúde de média e alta complexidade ela atenderia a rede ambulatorial a rede ambulatorial da, das UBSs e a rede ambulatorial do hospital é um repasse de verba que tem nós sabemos que a rede ambulatorial está totalmente precária também nós temos aí filas e filas de espera de atendimento e tem mais no próprio orçamento, eu pedi para retirar 5 milhões da PPP para estar tá colocando nesse bloco de vigilância em saúde de atenção de média e alta complexidade. Inclusive é uma das emendas que foram discutidas anteriormente com alguns vereadores e não dá para votar para retirar para pagar parcialmente levando ainda em consideração que o pedido de suplementação trata-se de 16 milhões. E nós sabemos que foram pagos mais de 40 milhões no polo magia do cinema numa PPP condenada pelo Tribunal de Contas. Por, e daria para pagar essa folha parcialmente três vezes mais e ainda sobraria um pouco de dinheiro. Então o meu voto é desfavorável ao projeto de lei. Vereador Sandro Caprino. Som. Senhor presidente, o projeto da Lei 5914, pelo meu entendimento, ele pode ser usado para a saúde, se quiser, para pagar o servidor, para pagar os fornecedores. E é um dinheiro que faz tempo que vem, não só nesse governo, no governo anterior, e nunca foi usado. Então, eu acho que, que é um projeto importante. Né? É um projeto importante porque ele pode pagar fornecedor. Ele pode ajudar a resolver os problemas de saúde. Então, eu acho que não. Eh, a discussão é para a saúde. Esse dinheiro está lá, 16 milhões, a gente não pode <laughs> abrir mão né, de, uma, de um valor desse para a nossa saúde. Porque ele pode ser usado para várias coisas que ajudaria a gente, nesse momento, estar né, tá melhorando a situação nossa na cidade, seu presidente. Então, meu voto é favorável. Vereador Anjo. Lembrando ainda que, levando em consideração o que acabou de ser explanado, não foi juntado ao projeto de lei o repasse, o convênio, a destinação. Então, não sabemos se pode ter o desvio de destinação da verba ou não, porque não tem nada que diga no projeto de lei que pode, porque não foi juntado pelo Poder Executivo. E se é para melhorar a saúde, é para melhorar a saúde. O funcionário público que trabalha na saúde já está incluso na folha de pagamento e já está previsto para o ano de 2014. Então, é por isso que eu vou tornar a falar e pedir a colaboração dos vereadores para que não tire um dinheiro que pode ser destinado à precariedade que se encontra à saúde do município. O projeto está em votação. O projeto foi aprovado com 13 votos favoráveis e um voto contrário da vereadora Angela Duarte. Segunda discussão do projeto de lei número 66 de 2014 do executivo, que denomina Onofre Lázaro Rosa via pública do município de Paulínia. Pareceres número 201 da Comissão de Justiça, número 216 da Comissão de Finanças e número 225 da Comissão de Obras favoráveis. Projeto de lei número 66/14 do executivo está em discussão. Vereador Zé Coco, com a palavra. Senhor presidente, novos vereadores, gostaria de parabenizar o, o prefeito por estar homenageando o Nofre Lázaro e antecipo o meu voto favorável. O projeto está em votação. aprovado por unanimidade. Segunda discussão do projeto de lei número 67 de 2014 do executivo, que denomina vias públicas do município de Paulínia. Pareceres número 202 da Comissão de Justiça, número 217 da Comissão de Finanças e número 226 da Comissão de Obras favoráveis. O projeto de lei Número 67, barra 14, do executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Perdão, doutor Fábio. Senhor presidente, de maneira até bastante objetiva, até agradecer ao executivo por ter dado oportunidade. São duas pessoas de minha indicação, Maria Lanza Grigoleto e José Grigoleto, pessoas que moraram a vida toda aqui na cidade. E, às vezes, com um gesto tão simples, a gente consegue, pelo menos, acalentar um pouquinho o coração dessas famílias. Então, aproveito para pedir o apoio aqui dos demais colegas à aprovação desse projeto. O projeto está em votação. Aprovado por unanimidade. Segunda discussão do projeto de lei número 68/2014 do Executivo, que estende o nome de Avenida Madri via pública do município de Paulínia. Pareceres número 203 da Comissão de Justiça, número 218 da Comissão de Finanças e número 227 da Comissão de Obras favoráveis. O projeto de lei número 68/14 do Executivo está em discussão. Ninguém querendo fazer usar a palavra, eu coloco em votação. Aprovado por unanimidade. Segunda discussão do Projeto de Lei número 73/2014 do vereador Fábio Valadão, que dispõe sobre a obrigatoriedade de treinamento de funcionários através de cursos de primeiros socorros na rede particular de ensino, clubes de recreação, entidades de caráter desportivo que atendam crianças e adolescentes no município de Paulínia e da outras providências. Pareceres número 208 da Comissão de Justiça, número 219 da Comissão de Finanças e número 228 da Comissão de Obras Favoráveis. O projeto de lei número 73, barra 14, do vereador Dr. Fábio Valadão, está em discussão. Com a palavra, o vereador Danilo Barros. Só quero parabenizar o vereador Fábio Valadão, tem meu voto favorável. Projeto bacana, pude dar uma lida, uma esmiuçada. E também por se atentar aqui na questão da obrigatoriedade. Né? Então, temos parabéns e meu voto favorável. Vereador Dr. Fábio. Senhor Presidente, apenas esclarecendo, e quando eu desenvolvi esse projeto, eu pensei muito num projeto do passado, que foi do companheiro Dr. João Mota, que tratava sobre os ralos das piscinas. E acabou, infelizmente, não tendo a, a sensibilidade do Poder Executivo para ser implementado. Exclusivamente porque teoricamente geraria despesa nas piscinas municipais. Então, tive todo o critério do mundo, quando elaborei o projeto, de deixar claro que são entidades particular de ensino, clubes de recreação e entidades de caráter desportivo. E vou utilizar mais ou, mesmo, mais ou menos o mesmo argumento que eu utilizei para o João Mota. Entendo que se a gente conseguir salvar uma única vida com um projeto de lei desse uma única vida que seja salva por um funcionário que tenha feito um curso por alguém que tenha eh, tido aí a presença de espírito de salvar uma criança de salvar um jovem de salvar uma pessoa às vezes com alguma medida simples eu entendo que o projeto já tenha tido validade então peço aí o apoio dos colegas mais uma vez para esse projeto de lei O projeto está em votação vereador doutor gustavo Desculpa, presidente, pedir para falar. É, só queria parabenizar colega Valadão pelo projeto. Projeto muito bom, Valadão. E como você disse, eu como médico, a gente sabe, se você tiver numa, em qualquer instituição uma pessoa treinada os socorros, a, a gente sempre torce para que nunca aconteça algum incidente, mas caso ocorra, se houver uma pessoa treinada, isso pode salvar uma vida e isso é muito importante. Então, parabéns, desde já tenho o meu apoio. Vereadora Semestre, eu voto? Então, o projeto foi aprovado por unanimidade. Segunda discussão do projeto de resolução do, número 4, 2014, da Mesa da Câmara, que cria a Procuradoria Especial da Mulher no âmbito da Câmara Municipal de Paulino e da outras providências. Pareceres número 177 da Comissão de Justiça, número 220 da Comissão de Finanças e número 229 da Comissão de Obras Favoráveis. Projeto de resolução número 14/14 /14 da mesa da Câmara está em discussão. Ninguém querendo fazer uso palavra, eu coloco. Vereadora Ângela, pois não? Como mulher representante também no Poder Legislativo, não poderia deixar de dar os parabéns da mesa ter posto em segunda discussão a criação da Procuradoria da Mulher. Nós sabemos que a mulher ainda galga a passos lentos na política, né? já visto que 70% teria que ser de um sexo, 30% de outro, mas sempre o 70% é preenchido por homem e nunca pelas mulheres. Então que a procuradoria da mulher, ela consiga discutir aqui nessa casa, no âmbito da sociedade, é, com a ajuda e o auxílio de todas as mulheres, as políticas públicas voltadas para as mulheres e que nós consigamos trazer para o município várias, é, varia, vários programas e há uma discussão mais efetiva para que a mulher se fortaleça cada vez mais na sociedade e pare de ser vista como sexo frágil. É o sexo frágil. Na sua delicadeza feminina, mas o sexo forte, enquanto mulher mãe, enquanto mulher política, enquanto mulher profissional, enquanto mulher esposa, e que nós tenhamos aí grandes avanços através da Procuradoria da Mulher. Então, meu voto é favorável e meu agradecimento à mesa por ter posto em votação. A procuradoria da mulher que a gente espera há tanto tempo. Vereadora Cimeia. Presidente, é, em nome do presidente dessa casa, gostaria de agradecer o empenho ao vereador Edilcinho, aos vereadores da mesa, ao vereador Tiguila, pelo empenho que teve desde o, da metade deste ano uma solicitação minha, um projeto. É, da minha autoria que coloquei nesta casa e prontamente fui atendida. Então quero parabenizar toda a câmara. Sei que essa câmara vai ser muito mais não só efetiva nos projetos e melhorias da mulher, mas também vai poder trazê-las para discutir política pública dentro dessa casa. É o que nos falta hoje muito o entendimento, na verdade, da mulher, a mulher na política e todo o seu desdobramento como que se faz para que consigamos estar sempre ativa, mesmo sendo donas de casa, mesmo sendo profissional e mesmo sendo política. Meu muito obrigado para encerrar o ano. Acredito que só vamos ter melhorias aqui dentro. E muito obrigado a todos que se empenharam para que isso acontecesse hoje. Vereadora Dilcinho. Queria dar os parabéns à vereadora Cimeia pela autoria. Vereadora Ângela também, que também faz parte da bancada feminina da casa aí. Dá os parabéns ao Marquinho Fiorella por ter colocado em prática e agradecer a colaboração dos membros da mesa. Presidente Marquinho Fiorella, segundo secretário Tigüila, vice-presidente Danilo Barros, por tudo que nós passamos junto esse ano aí. O projeto está em votação. aprovado por unanimidade. Primeira discussão do projeto de lei complementar número 3/2014 dispõe sobre a planta genérica de valores, institui valores para a base de cálculo do valor venal, alíquotas, isenções e fórmulas, fórmulas de cálculo para efeito de lançamento do IPTU e taxa de serviço. E altera o artigo 152 da Lei Complementar número 16, de 30 de dezembro de 1999, e da outras providências. Parecer número 238 da Comissão de Justiça favorável. O projeto de lei complementar, número 3 barra 14, do Executivo, está em discussão na sua legalidade. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Vereador Zé Coco, seu voto. Favorável? O projeto foi aprovado por unanimidade. Primeira discussão do projeto de lei 30 de 2014. Vereador Sandro. Som. Senhor presidente, o projeto do 13 ao 17 é, é primeira discussão. Queria propor votar em bloco, você acha que daria? Infelizmente, nós não podemos, não vereador, pode. porque tem emenda nesse é projeto. Verdade. Ah, tem então, emenda, a, é verdade, está certo. A partir do, Agora que eu vi, desculpa, eu do 19, me... aí se o senhor quiser é. permanecer o pedido, a gente coloca em votação o restante, ok? Tá bom. obrigado. Primeira discussão do projeto de lei número 30 de 2014 do Executivo, que dispõe sobre a alteração da lei número 3.010, de 31 de agosto de 2009... Que trata da reorganização parcial da estrutura organizacional administrativa da Prefeitura Municipal de Paulina e da Outras Providências, com emenda aditiva número 1 do Executivo. Parecer número 146 da Comissão de Justiça, favorável. Projeto de lei número 30/14 do Executivo está em discussão na sua legalidade. O projeto está em votação. Vereador Coco, seu voto. O projeto foi aprovado por 10 votos favoráveis, com quatro votos contrários. Primeira discussão do projeto de lei número 32-2014, do Executivo. que... Dis... Ah, primeiro secretário, desculpa, cortando. É, eu tenho que colocar aqui em discussão a emenda aditiva número 1. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação a emenda. também foi aprovada por 10 votos favoráveis com 4 votos contrários. Primeira discussão do projeto de lei número 32/2014 do executivo que dispõe sobre a alteração da lei número 3010 de 31 de agosto de 2009 que trata da reorganização parcial da estrutura organizacional administrativa da Prefeitura Municipal de Paulínia e da outras providências, com emenda aditiva número 1 do executivo, parecer número 147 da Comissão de Justiça favorável. Projeto de lei número 32/14 do executivo está em discussão na sua legalidade. Ninguém quer? Dr. Fábio, pois não? Senhor presidente, apenas para tratar exclusivamente da legalidade, veja que esse projeto pretende criar no município de Paulínia a Secretaria Municipal dos Assuntos Institucionais e Federativos. Objetivo representar institucionalmente Paulina em Brasília, podendo contar com escritórios de representação em estados e países estabelecidos pelo prefeito. Veja, vamos tratar da legalidade desse projeto. Me sinto bastante à vontade porque tem outros doutos aqui no plenário. Fiquem à vontade para me corrigir se eu tiver errado. Não me consta, por exemplo, que a Constituição da República Federativa do Brasil traga ao município, seja ele qual for, mesmo municípios de grandes capitais, teoricamente, a necessidade de se criar uma secretaria para tratar de assuntos institucionais. Veja. Eu entendo que esse projeto ele está absolutamente imaculado de inconstitucionalidade. Eu entendo que esse projeto está absolutamente imaculado do descumprimento exagerado do princípio da moralidade. Se a gente fala que a nossa cidade está com dificuldade, retomo essa discussão. Para pagar salário. Nosso município está com dificuldade de comprar seringa, agulha, remédios básicos. Nosso município está com dificuldade, é o que nos consta, de manter uma merenda digna para as crianças. Nosso município está claramente com absolutamente a totalidade dos próprios municipais em frangalhos. Segundo o parecer do Ministério Público e me parece até mesmo dos secretários, quase que 100% dos próprios municipais estão condenados. Então, convenhamos. Nesse primeiro momento em relação à legalidade, esse projeto no meu entendimento, ele padece do cumprimento de no mínimo um dos princípios da administração pública, que é o princípio da moralidade. Porque o um município que padece dos problemas que nós estamos padecendo é inadmissível, inconcebível, ininteligível que a gente tenha que criar uma secretaria de assuntos institucionais e federativos. Portanto, adianto o meu voto contrário no que se refere à legalidade do projeto. O projeto está em votação. O projeto foi aprovado. Está aprovado por nove votos favoráveis, com quatro votos contrários. Primeira discussão do projeto de lei número 34 2014, do Executivo, que dispõe sobre a alteração da lei número 3010, de 31 de agosto de 2009, que trata da reorganização parcial da, da estrutura organizacional administrativa da Prefeitura Municipal de Paulina e da outras providências. Com emenda aditiva número 1 do Executivo. Parecer número 149 da Comissão de Justiça Favorável. Só voltando rapidamente aqui, vereador, antes de pedir a... É, é isso mesmo. Antes de passar esse projeto, só pedir para os vereadores é, discutir e votar a emenda número 1 do projeto 30 e... 32. 32. Só um momento, vereadores, até que coloque na tela. Digita de novo. Bom, então, vereador Zé Coco, seu voto? A emenda foi aprovada por. Doutor João Mota, seu voto? Contrário? Então, foi aprovado por 10 votos favoráveis com 4 votos contrários. Agora sim, eu coloco em discussão o projeto de lei número 34 33 14. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Vereador Ângelo, pois não? Presidente, vereadores, o projeto de lei 33. Cuida da criação da Secretaria de Defesa Animal, logo eu, que sou uma defensora da causa animal também, porque defendo a vida, seja ela a vida animal racional e irracional, porém, em discussão com a ONG do município, a qual eu conheço e já veio me procurar, justamente por conta da criação da Secretaria de Defesa Animal, não tem como votar favorável numa secretaria onde vai criar 17 cargos comissionados, que em primeiro lugar, para cuidar de animal, você tem que gostar de animal. Nós já temos hoje a zoonose que não que deveria atender só o trabalho de zoonose, que são as doenças transmissíveis, que seria a raiva pelo morcego, a raiva canina, entre outras. Do Pombo, que hoje já tem funcionários que, inclusive, foram retirados por conta de estar num departamento onde tem recolhimento animal, mas que maltrata animal. Hoje está lá com uma, uma veterinária que está tentando fazer de tudo que pode, mas eu não posso votar favorável a um projeto que traz 17 cargos comissionados, sendo que em estudo, em visita a outros departamentos, a outra secretaria, em outros municípios. A nossa a lei, que é apresentada aqui, deveria ser criada em forma de departamento e ser aliado à Secretaria de Meio Ambiente, justamente pela destinação das verbas federais, que hoje nós não temos condições de fazer uso, porque nós não temos esse departamento junto à Secretaria do Meio Ambiente. Inclusive, a prática de políticas públicas que são relacionadas a posse responsável, adoção responsável ao cuidado, aos crimes ambientais. Vereadora, então, é, é por isso que... Quero cortar, só porque nós estamos na legalidade então, mas é, eu vou votar não na legalidade e eu não posso deixar de levantar esse fato como defensor mas animal. Isso aí é tá? mérito, vereadora, é mérito, ok. Então, tá, o projeto então... está em votação. Vereador Custódio, seu voto? Contra, 10 a 4. O projeto foi aprovado por 10 votos favoráveis. Contra, 10 votos favoráveis, com 4 votos contrários. Passaremos então à discussão e votação da emenda aditiva. Contrário, vereador. É, então, com a ausência do vereador Ducaselato, o projeto foi. A emenda foi aprovada com nove votos favoráveis e quatro votos contrários. Primeira discussão do projeto de lei número 36 2014, do Executivo, que dispõe sobre a alteração da lei número 3010 de 31 de agosto de 2009, que trata da reorganização parcial da estrutura organizacional administrativa da Prefeitura Municipal de Paulino e da outras providências. Com a emenda aditiva número 1 do Executivo. Pareceres número 150 da Comissão de Justiça, favorável. O projeto de lei número 36/14 do Executivo está em discussão na sua legalidade. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. o projeto foi aprovado com 10 votos favoráveis e 4 votos contrários. Coloco em discussão a emenda aditiva número 1. Um. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Vereador João Moto, seu voto? O, a emenda foi aprovada contra 10 votos favoráveis com 4 votos contrários. Primeira discussão do projeto de lei número 51 2014, do Executivo, que estima a receita e fixa a despesa do município de Paulínia para o exercício financeiro de 2015. Com emendas modificativas, número 1. Um, Voltamos aqui para o 36, Josim. 36 foi o que eu li agora. Eu li o 36. Eu li o 36. No 34, nós voltamos para votar emenda. Confirma com ela. No 34, nós voltamos no 33, votar emenda e botou os dois juntos. 36 foi o último que eu li. Né? O 34 eu li, aí voltou para votar emenda e o 34. Não, não foi, tá? foi no 32 a emenda. Foi? Foi no 32. O último que eu li foi o 36. Isso daqui é tudo igual. O último que eu li foi o 36, tenho certeza. Ele não colocou, não. Ele colocou. Então tá bom. Leu 36? Deu 36? Primeira discussão do projeto de lei número 36-2014 do Executivo, que dispõe sobre a alteração da lei número 3010 de 31 de agosto de 2009, que trata da reorganização parcial da estrutura organizacional administrativa da Prefeitura Municipal de Paulínia e da outras providências. Com emenda aditiva número 1 do Executivo. Parecer número 150 da Comissão de Justiça favorável. O projeto de lei 36-14 está em discussão. Ninguém querendo fazer uso da palavra, eu coloco em votação. Aprovado, 10 votos favoráveis, com 4 votos contrários. Coloco em discussão a emenda aditiva número 1. Ninguém quer usar uso da palavra, coloco em votação a emenda aditiva número 1. Um. Vereador João Mota, seu voto? então, vereadora Ângela, seu voto? É contrário? Então, a emenda passou com 10 votos favoráveis e 4 votos contrários. Primeira discussão do projeto de lei número 51/2014 do executivo, que estima a receita e fixa a despesa do município de Paulínia para o exercício financeiro de 2015, com emendas modificativas número 1 um da vereadora Ângela Duarte. Número 2, 3, 4 e 5 do vereador Dr. João Mota, número 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 da vereadora Ângela Duarte e outros vereadores. Pareceres número 210 e 237 da Comissão de Justiça, favorável, e número 212 da Comissão de Finanças, contrário ao projeto e favorável às emendas da vereadora Ângela Duarte, com voto em separado, favorável ao projeto e às emendas do vereador Gustavo Atecola e favorável ao projeto e contrário às emendas do vereador Sandro Caprino. O projeto de lei número 51/14 executivo está em discussão. Vereador Dr. Fábio. Senhor presidente, apenas retornando um pouquinho e é absolutamente razoável como tenho tempo para tal pessoal da internet às vezes a gente aqui acaba né, e mesmo pessoal do plenário só recapitulando o, alguns projetos de reorganização administrativa que passaram em primeira então teve a secretaria municipal de assuntos institucionais e federativos depois foi a secretaria dos direitos dos animais depois foi a secretaria municipal de controle de gestão parceria e convênios depois a última agora a Secretaria Municipal de Relações do Trabalho. Claro, nós vamos ter tempo mais do que suficiente aí para discutir esses projetos no mérito. Vou falar apenas agora, nesse momento, talvez, da, da parte mais importante aí da, da sessão, da parte em que a gente vai destrinchar aqui o, o orçamento municipal. Então, teoricamente, o orçamento ele tem duas votações, as duas votações de mérito. Eu gostaria apenas de deixar claro aqui. As observações mais sensíveis eu vou deixar para a próxima, próxima sessão. Eu só quero deixar bem claro o seguinte: está orçado para o próximo ano a arrecadação, né, enfim, é, quantidade de dinheiro para gastar no nosso município? 1 bilhão 244 milhões 471 mil reais. No último orçamento, que era de quase 1 bilhão e 500 milhões de reais, eu já havia deixado bem claro que eu duvidava que o município iria arrecadar esse montante. Dito e feito. O município arrecadou muito menos do que se esperava que fosse arrecadar, e nós temos hoje um caos numa série de departamentos aí do nosso município, né? Nós vemos problemas gravíssimos em secretarias, inclusive sensíveis no município, que eu não tenho a, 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 o conhecimento do que o executivo vai fazer para poder solucionar os problemas que ele ocasionou, sozinho. Sozinho. Não faltou reflexão dos colegas vereadores, tanto na audiência do orçamento, quanto. Em sessões anteriores. Infelizmente, o orçamento do ano que nós estamos encerrando não deu a devida importância para as áreas que nós considerávamos que assim mereciam. Nós tivemos um ano de um governo sofrível, para se dizer o mínimo, especialmente nas áreas de segurança, saúde e educação. Nós temos problemas crônicos e gravíssimos nessas três áreas. E o que nós vimos no orçamento passado é que um volume monumental de recurso foi gasto com fomento de projetos teoricamente razoáveis, mas após a implementação das políticas públicas no que realmente o município precisava. Então, nós passamos o ano e tiveram, tivemos o primeiro festival internacional de cinema na nossa cidade, inclusive com a vinda de atores conhecidos mundialmente. Em contrapartida, nós tivemos o fechamento de creches. Em contrapartida, nós tivemos, infelizmente, problemas, inclusive é, da não realização de cirurgias no nosso hospital. Deixo apenas claro nesse primeiro momento, não acredito que Paulínia vá arrecadar um bilhão 244 milhões. Entendo eu e quero estar errado, e tive a oportunidade ainda de discutir com colegas até mais experientes do que eu, que mais uma vez o município não tenha mandado para nós um orçamento superestimado. Infelizmente, eu não sou especialista em orçamento público, mas eu achava que deveria ter feito uma readequação da LDO para encerrar esse ano, não foi feita. Nós vamos encerrar o orçamento figurativo do ano de 2014 e estamos entrando aqui nas discussões do orçamento de 2015. As pessoas vão ter oportunidade de conhecer na próxima sessão do mérito. Porque a gente vai esmiuçar aqui, vai deixar claro no que é que o executivo tem é, focado as suas ações. Se é na resolução dos problemas da cidade ou se são em projetos, teoricamente, de pouca importância para grande parte da população. Quando a gente estuda um pouquinho do orçamento, a gente mais ou menos prevê o que vem para o ano seguinte. Mais ou menos. Dá, dá para a gente ter uma, uma visão clara. E, infelizmente, sob a minha ótica, então, desde a primeira votação, eu já adianto meu voto contrário ao orçamento apresentado, mesmo que eu entendo que esse orçamento, da maneira colocada, não atinge os objetivos que a população espera dos governantes, e, mais uma vez, reitero, pelo menos, a minha visão. De que o município não vai arrecadar o que está sendo descrito aqui no orçamento. Obrigado. Vereador, doutor João Mota. Vereadores, vereadoras, eu entendo que a, a peça orçamentária apresentada está equivocada na questão. Da valoração do que é necessário e do que é dispensável no atendimento da nossa população. Então, a gente tem áreas aí essenciais que não foram contempladas de forma que deveriam ser, e tem áreas que não são tão essenciais, que foram por demais valorizadas. E por isso, já manifesto o contrário à votação. Da proposta orçamentária. Vereadora Ângela Duarte. Colegas vereadores, eu me lembro que no orçamento passado, eu questionei na reunião que nós tivemos com uma especialista em orçamento, aqui no Plenarinho, o fato do orçamento ter aumentado em mais de 300 milhões em arrecadação e me lembro inclusive de ter perguntado para o secretário de finanças e ele ter me dito que o aumento se daria pelas fiscalizações municipais no recolhimento de tributos atrasados e me lembro também que à época foi questionado que fiscalização seria essa se o município tinha apenas um fiscal concursado que é o legitimado para estar emitindo aí o alto de inflação e está cobrando a multa. E depois ele não soube responder, disse que isso não era da pasta dele e não teria como responder. Resultado: veio o déficit no orçamento. E não foi mexido no PPA. A lei de diretrizes orçamentárias também que passou nesta casa, que nós tivemos audiência pública, não atingiu. A meta que estava proposta no orçamento, e hoje torno a ratificar o meu entendimento desde o orçamento anterior. Nós continuamos com o orçamento hiperestimado e nós continuamos ainda, dentro da peça orçamentária, com a distribuição totalmente inócua nas áreas de necessidade ressalvando os 25% da educação e os 15%. Obrigatório constitucionalmente para a saúde, o restante está distribuído de uma forma que não dá para atender em contento. Exemplo disso é a construção da ponte, que no orçamento está em 5, bilhões e 5 milhões e 500 mil reais, sendo que só o prédio da Pauli Prev, segundo informações, vão custar 8 milhões. Então, como que nós vamos construir uma ponte que não, são, não é uma ponte, na verdade são quatro pontes, com 5 milhões e 500 mil reais e que está causando o caos, totalmente o caos em horário de pico para a gente atravessar daqui do centro para o João Aranha. As pessoas para saírem do serviço estão levando aí bastante tempo. Eu detalhei bem o, o orçamento, fiz a audiência pública. Infelizmente, a população não apareceu, como todos os anos, e faço o apelo que a próxima elas compareçam, e faço apelo para essa casa que essa audiência também a gente consiga fazer no horário noturno, porque durante o dia é inviável para as pessoas. Muito embora eu seja presidente da comissão e convoque o horário. Os horários que a gente convoca não bate nunca, porque sempre o plenário está sendo usado no fim de ano. Então é difícil também para estar fazendo isso, que nós vamos precisar estudar essa, essa readequação. Então, eu vou votar desfavorável ao orçamento, vou votar assim como eu votei no outro, porque não há uma, uma distribuição uniforme de verbas nas áreas mais precárias do município. E entrarei em detalhes quando nós formos votar o mérito do orçamento. Então, desde já, eu sou desfavorável, voto não ao orçamento de 2015. Vereador Custódio Campos, com a palavra. Senhor presidente, nobres colegas vereadores, votei favorável ao projeto do orçamento do ano passado. Entendia uma visão otimista de arrecadação, de ampliação da base arrecadatória do município e que pudéssemos resolver os problemas da nossa cidade e dar qualidade de vida para a população. Um orçamento, a peça orçamentária, ela deveria ser constituída por estatísticos, engenheiros, economistas advogados, pessoas da administração pública ou contratada, para que, com base no, na curva histórica das arrecadações e no comportamento da economia, fazer uma projeção para o ano seguinte. No entanto, o que nós vimos no ano passado foi que o orçamento ele teve uma conotação mais política, dando uma uma, uma sensação otimista, ufanista do, da situação do município, uma maneira enganosa, que criou expectativas, permitia que se gastasse dinheiro com outras finalidades, comprometendo os serviços essenciais da população. E, dessa vez, esse orçamento, vejo que tem esse elemento também. O orçamento não teve um critério, um rigor para. É, prever aí com rigor a, o que se arrecadará para o ano que vem, uma vez que Paulínia está perdendo a sua arrecadação, Paulínia também sofre junto com os outros municípios a crise da economia mundial e Paulínia é uma das cidades exportadoras, trabalha com o mercado do, da refinaria. E é muito sensível a sua arrecadação por conta do comportamento da economia mundial. E, e a tendência, infelizmente, para 2015 é perda de arrecadação. Então, esse, esses valores aqui, com certeza, estão superestimados de uma maneira, diria, até irresponsável por parte da administração. Meu voto é contrário. Vereadora Edilcinho. Bom, avaliando a questão do orçamento, eu fui também no início, estava pensando o voto contrário, e fui procurar os advogados para saber qual que, é o, qual que seria a consequência de um orçamento eh, derrubado pela Câmara e não sendo aprovado pela Câmara. E buscando um amigo antigo aqui da casa, o Lito, que todos conhecem, né, o Wellington Mazotti, que é advogado, ele me disse que, ele falou, olha, senhor, o orçamento ele está na casa e ele pode ser alterado até no valor que o prefeito propõe, né, é, que é o valor de 1 bilhão 244 milhões. O vereador pode diminuir esse valor e tem as despesas que ele pode tirar não pode tirar de despesa de funcionário algumas coisas não podem ser feitas, mas, ele, mas o orçamento pode ter o seu valor reduzido, ele pode ser feito todas e quais, qualquer alteração que os vereadores entenderem através das emendas e o voto contrário no orçamento acarretaria num caos na prefeitura, em função do prefeito não ter autorização para emitir cheque, para pagar funcionário, para pagar fornecedores, e a prefeitura ficaria parada, dependendo da aprovação da Câmara, para cada cheque emitido. E, e como a gente tem essa possibilidade de estar tá fazendo as emendas, vi algumas emendas que a vereadora Ângela colocou, que o vereador Dr. João Mota também colocaram, dar os parabéns a eles pelas emendas, e entender que esse seria um prejuízo muito grande para os funcionários e para os prestadores de serviço e que vai acarretar, na consequência, para a população, eu decidi dar meu voto favorável ao orçamento e estar tá avaliando as emendas que foram colocadas e verificar a possibilidade de tá estar fazendo outras para a próxima sessão. Meu voto será favorável. Vereador Danilo. Também gostaria de frisar que, analisei bem as emendas propostas pelos vereadores, e que sou contra também a questão da PPP, e que não tem como ir contra algumas emendas aqui propostas. Então, obviamente, eu quero que a nova ponte seja feita, como é a emenda da vereadora Angela Duarte, então, por isso, eu tenho que ir favorável ao orçamento, consequentemente, favorável às emendas da vereadora. Então, sou favorável desde já. A orçamento e favorável desde já as emendas da vereadora. Vereador Sandro. Senhor presidente, eu não sou especialista em orçamento. Vou me aprofundar mais na próxima sessão, mas eu vejo muito falando em saúde. 2011 foi investido 17,96%. 2012, foi investido 19,6%. Em 2013. 16,69%. Quando nós assumimos nós já levamos para 23% e hoje em 2014 já estão batendo 23.11. E eu nunca neguei, eu sempre fui um cara de posicionamento, todo mundo me conhece, quando eu tenho que falar eu falo, eu não me nego. Agora falar que não está sendo feito nada é, é absurdo. Temos problemas graves, temos situações, sim, mas estamos resolvendo. Nós temos um hospital que vai ser entregue, que é a coisa mais linda. Já foi entregue e vai começar a funcionar esse ano ainda. Entendeu? Então tem uma baita, sabe, a parte de infraestrutura. Conseguimos 30 horas das enfermagens, né? Demos a database, demos o abono para os servidores. Então, não falar para, para falar que esse governo não está fazendo nada, quem não investiu nada foi o governo passado. E era uma porcaria a saúde. Você está entendendo? Então, assim, nós reconhecemos nossos erros, sim. Mas nós estamos trabalhando para mudar. O que está faltando é gestão e o prefeito já está providenciando a questão da gestão. Então não é falta de investimento. Se você pegar também a educação, nós investimos mais que o governo passado. Não é falta de investimento. Né? E se você pegar o orçamento, né, pode ser discutido para melhorar aqui e ali, mas <laughs> o orçamento nosso está dando prioridade a todas as áreas, sim. Não está, não está desaberto em de nada. Outra coisa, quando você fala em segurança... Que o governo fez para segurança, investiu no guarda, né, investiu em, em pessoas, em projeto para ajudar a guarda municipal, pra, o a guarda tá mais efetiva na rua, isso é lógico. E fala que não fez nada para segurança, os índices melhoraram, falar que não fez nada? É lógico que tem que melhorar cada dia mais. Não fez nada foi gastar 23 milhões, que não saiu nem do papel a Cidade Digital, isso que não fez nada. Isso ninguém fala, né? Isso ninguém fala, é isso que eu quero entender, né? Ah, então eu acho assim. E outra, nós pegamos um ano típico, ano passado, pessoal. Não foi só Paulina. Se você conversar com todos os prefeitos, despencou arrecadação em todas as cidades. E outra coisa, nós temos problema no governo federal na Petrobras, acaba atingindo a nossa cidade. Por isso que nós temos que pensar. Nós temos lógica em primeiro lugar. Atender às necessidades básicas, mas nós temos que pensar, isso nós vamos discutir em uma outra oportunidade, nós temos que pensar no futuro. Nós temos que cuidar sim do que precisa agora, concordo, mas temos que pensar no nosso futuro. Nós não podemos ser dependentes só do petróleo. Né? Então, eu só queria deixar isso parecer aqui. Agora eu também não entendo, senhor presidente, isso está virando moda nosso no, aqui na casa. O cara é contra o projeto, mas a favor de emenda. Eu não entendo isso daí. <laughs> né? Ele é contra o projeto, mas ele é a favor de emenda. Ele é contra, mas é a favor de emenda. É, eu não sei, tem que mudar essa situação. Você tem que ser o seguinte, sou contra por causa disso disso, a gente respeita. Agora, você é contra e favor, contra e favor, eu não entendo esse posicionamento, eu sou diferente. Você é contra, mas mexe mais de 100 milhões no orçamento com emendas? Hã? Eu não consigo entender. Né? Até porque nós temos que entender que os, poder, os poderes devem trabalhar de forma, eu até marquei aqui, ó, harmonioso e respeitoso. E quando nós podemos sim propor mudança no orçamento, tudo bem, nós temos que fazer, nós temos que ajudar o governo sim. Mas você querer retalhar o governo com mais de 100 milhões de emenda, eu não concordo. Até porque você é conta o projeto, então também não entendo. Mas nós vamos discutir na próxima, presidente. Obrigado. Vereador, doutor Fábio. Para o vereador Dr. Fábio. S senhor presidente, apenas para. Como, como eu sou um dos vereadores que tenho por hábito e, e fiz isso, por exemplo, quando sou desfavorável a um projeto é, e quando entendo que as emendas podem salvar minimamente o projeto, votar favorável às emendas. E como o companheiro Sandro encerrou a fala dele dessa maneira, eu só gostaria de lembrar que não existe legislação que proíba deu de deu teoricamente votar da maneira que o companheiro falou. Então, assim, eu tenho mandato, fui eleito, do meu mandato mando eu, voto da maneira que eu quiser, ou sim ou não, e vou continuar fazendo isso de uma maneira muito tranquila até o final do meu mandato. Então, quando eu entender que o projeto não serve mas que a emenda serve, vou continuar votando de maneira contrária ao projeto e favoravelmente às emendas. E lembro também o seguinte, ressalvo o seguinte: eu não fui vereador na última gestão, porque existe um hábito aqui de tudo jogar na gestão passada. Porque na gestão passada, né, eu não era vereador, eu sou vereador agora dessa gestão. E nessa gestão, tenho exercido o meu mandato da maneira que eu entendo. Pertinente e relevante. E apenas para deixar claro, é importante, especialmente as pessoas que estão no plenário e as pessoas que estão na internet. Um dos motivos, por exemplo, de eu ser contrário ao orçamento, mas eu vou esmiuçar mais, tá? Um dos motivos de eu ser contrário é uma dotação que existe aqui para a construção de um centro de convenções. Que é a tal da famosa parceria público-privado, no valor de 85 milhões e 200 mil reais. Deixo apenas uma reflexão para os nobres, eh, para a nossa população, para o povo em si. Vocês entendem que se vocês fossem o prefeito, sabendo que o seu hospital está faltando seringa, está faltando agulha, que as cirurgias estão sendo desmarcadas. Que tem faltado dignidade na merenda das crianças, que tem sofrido com problemas graves no que se refere aos próprios municipais, atraso de pagamento do funcionalismo público. Você que está me ouvindo na internet, você que é habitante da nossa cidade, você aprovaria a destinação de 85 milhões do seu dinheiro para a construção de um centro de convenções através de uma parceria público-privada? Apenas a título de reflexão, senhor presidente. Obrigado. Vereadora Ângela, com a palavra. Presidente, colegas vereadores, no mesmo entendimento que o colega vereador Fábio Valadão, no meu mandato mando eu, voto do jeito que quero, não combino voto com ninguém e não estou aqui para ser vereadora de prefeito, estou aqui para ser vereadora de população. Assim. Como também não estou aqui para ser vereadora de vereador. Aqui no vereador eu sou apenas colega de trabalho. Então eu voto como eu entender, razoável e, como bem dito, não há nenhum ato proibitório para isso. Voltando aqui a, a, a falar de gestões passadas, a gestão passada ficou no governo, pelo menos no meu mandato, seis meses. Em seis meses não entrou nessa casa. Fechamento de instituição, não entrou nessa casa fechamento de creche, não entrou nessa casa reforma de escola, que até hoje não saiu do papel. Nós tivemos duas creches fechadas, nós tivemos o Lozano fechado, e o Lozano só foi para o São José porque tinha uma, uma escola lá construída. Então, eu não sei, o investimento da saúde está sendo feito. Que ótimo que seria feito. Então, eu não estou entendendo por que é está faltando. Na noite de domingo para segunda, uma colega infartou e foi parar no hospital municipal. Os dois vidros de estreptokinase que usa para um infartado foram usados nela. E conseguiram mais dois vidrinhos para ficar lá provisório, porque emprestaram. Quer dizer, se chegar dois infartados hoje no hospital municipal... Um usa a estreptoquinase, o outro vai usar o quê? E cadê o investimento da saúde? Cadê o investimento da educação? Que nessa semana de recesso, as criancinhas não tinham merenda. A não ser que todos os professores, todas as merendeiras, todas as monitoras, elas estejam num comprou e venham mentir nessa casa que eu acredito que não é verdade. Então o orçamento está sim de maneira distribuída equivocadamente, 85 milhões no centro de convenções, para ficar depois como uma pirâmide de 118 milhões que também não saíram do papel, ou até mesmo como a cidade digital que foi dita eu não me importo com isso. O que eu me importo é o meu mandato é hoje, e o meu mandato hoje está enxergando que este orçamento está falho e está superestimado, e que não dá para gastar 85 milhões na construção de um centro de convivências numa cidade onde o trânsito está caótico, onde os asfaltos estão esburacados onde a saúde falta remédio, falta anestésico, falta luva, falta fio de sutura, falta equipamento para estar tá trabalhando, fazendo exames, falta frasco para rec... colher exame, onde falta merenda... Como que eu posso aprovar 85 milhões no orçamento e as emendas que foram feitas, elas foram feitas de uma maneira a retirar de 85 milhões numa ilusão e tá dando para o povo aquilo que é do povo, porque é o povo que paga imposto e é o povo paulinense que merece respeito, não o centro de convenções que vai trazer que educação para o município, que saúde para o município. Que trânsito para o município, que melhoria que vem com 85 milhões. Não dá para admitir isso. E as emendas foram feitas em discussão e foram passadas para todos os vereadores. Inclusive, foi lido na pauta e outros vereadores. As emendas não são só minhas. As emendas foram reservadas em meu nome, porque eu me lembro do orçamento anterior. Onde eu queria pôr emendas, mas tinham reservado mais de 20 emendas e chegou na hora, não colocou em pauta e a gente também não pôde colocar. Mas a emenda está aberta para qualquer um assinar. E são emendas que estão tá devolvendo para o povo aquilo que, ele é, que é do povo. E eu votarei favorável à emenda quando eu entender que tenho que votar. Goste quem gostar. Obrigada e boa noite. Vereador Sandro. Senhor presidente, eu não falei o nome de ninguém aqui, só queria deixar claro. Outra coisa, se a carapuça serviu, não tem culpa. Segundo, seu presidente, eu falei na área de saúde e educação, não estou abrindo educação. Cada um vota o que quer, não estou preocupado. Terceiro, eu sou fiel ao projeto político da cidade, sim, eu não fico pulando de um lado para o outro. Você está entendendo? Eu sou fiel e o dia que eu achar que eu não que não, que não vai ser não vai ser bom para a população eu, eu, sou, eu sou livre para tomar a decisão que eu quero entendeu eu sou fiel a um grupo político a um projeto para a população quando eu acreditar que esse projeto vai ser bom eu vou continuar sendo fiel e caprou agora você ser fiel quer dizer que você é capaz eu nunca vi isso eu acho que é ter caráter ser fiel eu acho que você ser fiel é você ter compromisso com a verdade e nós temos que respeitar agora cada um vota do jeito que quer e eu não falei em nome de nenhum vereador. Eu falei de saúde e educação. Outra coisa, senhor presidente, e nunca neguei do que está faltando aqui. Porque tem vereadores que ficaram seis meses, que nem foi falado, mas a saúde não faltava nada, não caía teto, a, a, o, os prédios públicos estavam tudo arrumadinho arrumadinhos, né, não faltava a merenda, estava tava tudo ótimo. Foi a desgraça, foi no nosso governo. É só isso que eu queria deixar claro. Né? A desgraça aconteceu tudo no nosso. O antes não aconteceu nada. Eu só quero mostrar. Ou né, o que nós estamos fazendo, que o orçamento está acontecendo, entendeu? Então, seu presidente, é só isso. Cada um faz o que quer da sua vida, vota em liberdade, eu também tenho liberdade. Se tem uma pessoa que tem liberdade aqui, sou eu, graças a Deus. Entendeu, senhor presidente? Só queria, mas eu estava falando de educação e saúde. E agora, se a cara pulsa, serve, eu não tenho culpa. Obrigado, senhor presidente. Vereador Dr. Fábio. Apenas para talvez caminhar para uma resolução da discussão, como o companheiro Sandro falou, cada um segue a sua consciência. Eu, graças ao bom Deus, não, não tenho, a, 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 teoricamente, a, a obrigatoriedade de votar de acordo com o grupo nenhum. Eu, quando voto em algum projeto de lei aqui, seja ele qual for, e tenho feito isso com muita tranquilidade aqui nesse momento, nessa noite, todas que eu vim aqui, eu voto com o que eu acho que eu devo e, especialmente, com o que a população espera de mim. Se, eventualmente, e já disse isso em outras situações, se, eventualmente, eu entender que entre a opinião mesmo dos meus familiares e a opinião do povo, eu sempre vou ficar do lado do povo. Né? E entendo também, e companheiro Sandro. Eu vou colocar carapuças apenas para justificar uma situação. Eu fui eleito por um grupo político, e peço mais um minuto, que infelizmente descumpriu todas as promessas realizadas em campanha. Porque se o grupo político que eu fiz parte na campanha tivesse cumprido o que tinha falado, especialmente a resolução dos problemas da saúde, e da educação e de segurança, teria com certeza um leão aqui defendendo, mas infelizmente o governo é uma porcaria e é por isso que hoje eu me tornei oposição. Obrigado, senhor presidente. Vereador Sandro? Som. Eu sou, pre senhor presidente. O vereador Valadão sabe que eu respeito muito ele nas opiniões dele e quando eu falo grupo político, se tem uma pessoa que conversa com a base, com a população a toda semana sou eu. Porque eu acredito que os projetos que estão vindo são bons para a população. Então, e, e olha, senhor presidente, eu convido qualquer um para andar na cidade comigo, o povo gosta de mim, porque eu atendo eles, eu luto por eles. E os projetos que vêm, no meu entendimento, são bons. É isso que eu quero falar. Então, eu respeito. Agora eu queria deixar claro o Valadão que eu sempre respeitei o companheiro, eu não tenho problema nenhum com ele, com ele senhor presidente. Obrigado. O projeto está em votação. O projeto foi aprovado por dez votos favoráveis e quatro votos contrários. Eu coloco aqui em discussão. A emenda modificativa número 1 da vereadora Ângela Duarte. Com a palavra, vereadora. Presidente, colegas vereadores, no projeto anterior, eu tinha colocado a emenda modificativa, dando uma margem para repasse de crédito adicional, para remanejamento, de 7%. E a minha emenda foi derrubada. Então, na esperança de que a emenda passe, eu aumentei um pouquinho o valor. Eu deixei com 15% e 12,5%. Então, eu espero ter a colaboração dos colegas vereadores. Para deixar bem claro que o Tribunal de Contas não admite limite nenhum. Mas, como o mínimo não passa, vamos ver se a gente, deixando no meio termo, consegue entrar num consenso. A emenda está em votação. Cadê o Zé Coco? A emenda da vereadora foi aprovada com oito votos favoráveis. Quatro votos contrários, com a ausência do vereador Custódio e do vereador Zé Coco. Coloco em discussão a emenda número 2. Ninguém querendo fazer, o da, vereador doutor João Mota. Eu queria pedir o apoio dos colegas, essa emenda que eu fiz. Essa emenda, ela tira verba da construção do centro de convenções e... E joga para a construção de duas UPAs, em locais a serem, é, obviamente, estratégicos para nossa população. Né? Eu entendo que unidades de pronto atendimento são muito mais importantes do que centros de convenções. Haja visto que, inclusive, tem aquele pavilhão de eventos lá, já no complexo lá, que eu não sei. O que é feito, como está. Né? Então, não há necessidade, não há nesse momento de centro de convenções, porque beneficiaria uma população de fora, mas importante seria a construção de duas UPAs a mais para atender a nossa população e, com certeza, acredito que todos os colegas vereadores vão entender que essas emendas são importantes. Quando eu pensei em fazer emendas ao orçamento, não pensei. É, em atingir prefeito e prejudicar ninguém. Eu pensei simplesmente em beneficiar a nossa população. Então, as minhas emendas foram bem pensadas né, e voltadas para o interesse da nossa população, não para o interesse de grupos políticos, não para o interesse do prefeito, não por interesse meu, mas para o interesse da nossa população. Assim como o vereador Diocinho disse, que conversou com especialistas da área e que o vereador pode sim mexer no orçamento através das emendas e é isso que eu propus fazer eu entendo também que não há contradição em votar contra a peça orçamentária e favorável às emendas porque uma a obrigação principal e a obrigação acessória então não há contradição alguma passando a peça orçamentária que as emendas também sejam Aprovadas. Então, peço apoio dos colegas essa emenda de número 2, que trará aí a construção de duas novas rupas para a nossa população. Obrigado. Com a palavra, o vereador Sim. Só, só para deixar claro com a situação: existem as emendas, se somando todas as emendas que foram colocadas aqui, tirando os valores da PPP, que eu tenho visto as placas ali, eh, esse valor da PPP ele é praticamente zerado, os 85 milhões. Aprovando todas as emendas que, são de, que estão retirando o dinheiro do Departamento de Obras para a construção do centro de convenções. Meu voto é favorável. A emenda número 2 está em votação. Aprovado por unanimidade, passaremos a discussão da emenda número 3. Ninguém querendo fazer o vereador Dr. João Mota. É, essa emenda, ela investe mais 2 milhões nas nossas entidades assistenciais e essa verba sai do que estava destinado para o cinema e investe mais 2 milhões nas entidades assistenciais. Eu vi o valor que está. Destinado lá para as entidades, eu achei que esse valor, se não me engano, 1 milhão e 200, milhão e 300, não contempla as nossas entidades e, se deixar dessa forma, vai ocorrer do jeito que já ocorreu esse ano, causando prejuízo aos assistidos de entidades como a PAI, entidades como a OPAC. Então, eu pensei nessa emenda para que seja corrigido um problema que. Que surgiu neste ano é uma questão que me deixou assim muito triste de ver o que foi feito com a pai de ver o que foi feito com o alpaca outras entidades como a entidade da Danesa que cuida dos animais esqueci o nome agora a entidade de São Francisco de Assis do Jaime então essa emenda pretende é, valorizar as entidades assistenciais mas sobretudo é, trazer benefício para as pessoas assistidas pelas entidades. Então, essa verba sai do cinema e deve ser aplicada nas entidades assistenciais. Aí peço o apoio dos colegas na aprovação dessa emenda também. Obrigado. A emenda está em votação. Vereador Tiguila? Vereador Zé Coco? Vereador Sandro? A emenda é sim? A emenda foi aprovada por unanimidade. Em discussão, a emenda número 4. Vereador Dr. João Mota? Essa emenda também, quando eu me deparei com todo aquele conflito de moradia que houve né, na questão do Menezes na questão do pazete, eu pensei que deveria ser investido valores maiores na habitação, principalmente para as pessoas de baixa renda. Então essa emenda ela destina mais 5 milhões para a construção de moradias para as pessoas de baixa renda, e esse valor também que sairia da construção do centro de convenções e iria para a construção de moradia para a nossa população, como nós vimos algumas pessoas, inclusive do acampamento, que ficaram é, desprotegidas do seu lar. Né? Então, essa emenda eu pensei justamente em atender as pessoas que foram é, deixadas de lado na questão da moradia neste ano. Então, peço apoio também a todos os vereadores. Obrigado. Em votação, a emenda número 4. A emenda foi aprovada por unanimidade. Passaremos agora à discussão da emenda número 5. O vereador Dr. João Mota. Então, vou ser breve aqui também. A gente sempre faz moção de congratulação com nossos atletas, né? E volta e meio, um vereador ou outro faz homenagem aos nossos atletas. E a gente tem um material humano muito grande. E tem esse projeto de Bolsa Atleta. Eu vi que o valor destinado para a Bolsa Atleta era pequeno, então eu destinei aí mais 100 mil para a Bolsa Atleta e valor também seria subtraído da construção do centro de convenções, valorizando nossos atletas, esse material humano que a gente tem bastante no município e peço apoio também a todos os vereadores. Obrigado. Vereador Dr. Gustavo. Presidente, só para reforçar, o Dr. João Moto falou, essa dotação foi uma das emendas que eu coloquei na, no PPP e previa no ano passado também os 88 milhões, 80 desculpa, 88 mil a serem gastos com a bolsa atleta, mas provavelmente devido ao que já foi discutido pelos colegas pela queda do orçamento, não foi cumprida essa meta pelo executivo e parabenizo o Dr. João que aumentou ainda mais o valor e a gente espera que neste ano seja criada a bolsa atleta e que nossos atletas possam realmente ter aí uma ajuda de custo para poderem competir pelo nosso município e ficarem cada vez mais competitivos. Uma boa noite. A emenda está em votação. Sandro, Aprovado por unanimidade Passaremos novamente a votação das emendas Da vereadora Ângela Duarte Em discussão a emenda número 6 Com a palavra a autora Presidente, colegas vereadores Eu só quero esclarecer que essa emenda Ela surgiu da discussão Não só dessa vereadora Como outros vereadores Que torno a ratificar Está ali na mão do, do Rodrigo depois, se quiserem assinar, não sei se deu tempo hábil para todos assinarem. Alguns assinaram, outros não tiveram como assinar. É, toda a emenda no orçamento, quando nós conversamos, nós falamos de construções, que a gente via a necessidade de construção de praças de esportes, de unidades básicas, de algumas escolas, creches, e mas nós não pudemos fazer essa emenda dizendo destino esse valor para a construção, por quê? Porque tudo que vai na emenda tem que estar no PPA, que é um plano plurianual, que é feito por quatro anos, então não tem como falar em construção. Então as emendas foram feitas retirando os valores também da PPP, no caso essa. Está destinando para a Secretaria de Educação, que tinha no plano de informatização da rede de ensino mil reais. Mil reais é inviável para a informatização da rede municipal de ensino. Então, acrescentei aí mais é, um milhão e mil para que seja feito a informatização da rede de ensino, retirando da PPP. Que é da construção do centro de convenções. Então, eu peço também o apoio dos colegas vereadores para que a gente consiga implantar a informatização nas redes municipais de saúde, de educação. A emenda está em votação. A emenda foi aprovada por unanimidade. Eu gostaria de consultar os novos companheiros. Nosso tempo esgotou pelo regimento para que pudéssemos é, prorrogar por mais uma hora a sessão. Os que concordarem, permaneçam como estão. Então, eu gostaria de pedir aos uh, senhores um descanso de cinco minutos para que a gente retorne para a sessão aqui.